forma a comemorá-lo, os 100 anos da Presidência da República, a Banda 14 de Janeiro aceitou o convite para tocar em uníssono com mais 250 bandas a nível nacional, uma à portuguesa. São 10:30 da manhã e dentro de segundos a banda irá começar a tocar. O blog da Banda 14 de Janeiro quis testar a cultura musical dos elementos da banda. A questão é, se sabe quantas bandas estão envolvidas neste projeto? Sabe quantas bandas estão envolvidas neste projeto? Não, não sei. Na verdade, não sei quantas bandas são. Estão envolvidas neste projeto? Não faço uma mínima ideia. Sabe quantas bandas estão envolvidas neste projeto? Umas 140, acho eu. Sabe quantas bandas estão envolvidas neste projeto? Por acaso não, mas devem ser muitas, porque isto é a nível nacional. Sabe quantas bandas estão envolvidas neste projeto? 248 bandas. Sabe quantas bandas estão envolvidas neste projeto? Penso que estão 248 bandas envolvidas neste projeto. Sabe quantas bandas estão envolvidas neste projeto? 240 bandas. Sabe quantas bandas estão envolvidas neste projeto? Cerca de 250.